Vamos lá então, vou fechar aqui já o que a gente já tem pronto aqui, ó. Só fechei o menu errado, deixa eu reabrir o menu aqui então. Aqui a gente vai ter na caixa de entrada, esse lista de endereços eu vou remover daqui, a gente não vai utilizar. Ok, vai ter a caixa de entrada, que vão ser os e-mails pendentes, e os meus e-mails que são os respondidos, tá? No caixa de entrada a gente já entra aqui então com o link, deixa eu pegar aqui, ó. Ctrl C no link, Ctrl V aqui embaixo, em vez de imóveis nave, vamos botar aqui cliente tracinho e-mail. E aqui a gente bota entrada. Ok? Que vai ser a caixa de entrada. Vou abrir o nosso modelo então. Deixa eu fechar aqui o sistema, abrir o modelo, Ctrl Shift S. Vou criar uma nova pasta que será chamada de cliente tracinho e-mail. E dentro dela salvo como entrada. Não quero atualizar os links. Ok, podemos fechar aqui. Só deixa eu ver se eu acertei a pasta. Cliente, e-mail e aqui entrada. Ok, atualizo novamente. E vamos lá, caixa de entrada está aí. Vamos fazer o mesmo esquema lá da criação de tabelas para a gente poder fazer aí o sistema em loop, né? Então eu vou ter aqui o split novamente. Aqui a gente vai criar a tabelinha, então eu clico aqui em tabela. Ela vai ter aí duas linhas também. O resto já está tudo confirmado, né? A gente vai ter aqui data, e-mail, nome e ação. Então são quatro colunas mesmo, tá certo também. Ok. Vamos botar aqui, ó. Data, dois pontos, e-mail, dois pontos, ou melhor, vai ser mais um campo. Então aqui vai ser nome, aqui vai ser o e-mail, né? E-mail. Aqui a gente vai ter telefone. E a gente vai ter a última coluna com o visualizar mensagem responder. Então, visualizar barrinha responder. Dois pontos. Ok, crio mais uma coluna aqui embaixo. Ctrl V. Está aí as nossas colunas prontinhas. Vamos pegar aqui no modo design, selecionei todas, alinho ao centro, ou melhor, vamos pegar tudo já aqui, ó, selecionar tudo e já alinhar ao centro, né? A gente faz tudo uma vez só. Vou pegar a primeira novamente aqui, na TR a gente vai jogar um style color branca, né? Cor da fonte e o background 666. Ctrl S para salvar, é isso aí que eu quero. Vamos ver como é que ficou a página já aqui. Está aí já a nossa primeira tabela correspondente à recepção dos dados. Agora a gente faz aí o PHP, né? Então vamos lá, vou vir aqui abaixo a TR, alguns enters, abaixo aqui da TR também e vamos lá. PHP, fecho PHP. Aqui embaixo, PHP, fecho PHP. Aqui a gente vai ter que selecionar então lá da tabela e-mail cliente, né? Quando o cliente ID for igual ao cliente ID e o status for igual a pendente. Então vamos lá. Variável SQL e-mail cliente será igual a select tudo from up underline e-mail cliente where cliente ID igual a dois pontos cliente ID. And mail status igual a dois pontos mail status e pegamos ainda um order by mail. Deixa eu ver qual que é o campo data aqui. E-mail data, né? Então, e-mail data igual a dois pontos e-mail data. Aqui eu errei, ó. Aqui é e-mail status igual a e-mail status, né? Vamos conferir aqui. Ó, e-mail status, aqui é tudo com e-mail, e-mail ID e tudo mais. Ok? Feita a seleção, então, ponto e vírgula, vamos à execução do PDO. Try, abre e fecha chaves. Catch, abre e fecha parênteses. PDO, exception. Variável, error, underline, mail, cliente. Abre chaves, fecha chaves. Eixo, erro ao selecionar e-mails dos clientes. Ponto e vírgula, executamos. Variável carry, underline email cliente, vai ser igual à variável conecta, que vai preparar a variável SQL email cliente. Ponto
ponto e vírgula. Variável carry, meio cliente, vai setar o bend value, abre, fecha parênteses, ponto e vírgula, entre aspas simples, dois pontos, vírgula, vírgula, PDO, dois pontos, param, underline str. Ok, temos aqui dois bind valores, né? Dois valores blindados. Então, ok, dois valores aqui, vamos pegar aqui, cliente ID, e temos três valores, ó. Cliente, e-mail status, né? E-mail, que eu botei errado, ó. E-mail status, e-mail status, e-mail status, e-mail data. Ok, vou pegar novamente aqui o bind value, então, para a gente pegar também o e-mail data. O cliente ID vai ser na variável cliente ID do sistema. Então, cliente ID. O e-mail status a gente vai armazenar aqui como pendente. Variável e-mail status igual pendente, ponto e vírgula. Vou pegar aqui então a variável, colamos a variável aqui, ó, e-mail status, e aqui eu errei. O e-mail data não precisa existir, né, gente? Order by e-mail data. Aqui eu executei como se ele precisasse do valor e na real ele não precisa. O e-mail, o order by não precisa de valor. Aqui a gente só bota então um ASCII para pegar a primeira data postada e pegar assim o e-mail que está há mais tempo aguardando lá respostas. Vemos aqui embaixo então. Opa, faltou executar aqui, né? Variável carry mail status, setam execute, abre e fecha parênteses, ponto e vírgula. Variável resultado underline email cliente vai ser igual a variável carry mail cliente, que vai setar um fit all, abre fecha parênteses, ponto e vírgula, PDO, dois pontos, fit associe. Ok, vamos ao for each. For each, abre fecha parênteses, abre chaves e fechamos as chaves aqui embaixo envolvendo o nosso código. Variável resultado mail cliente, as variável res mail. Tá? Vamos lá então. Variável email ID será igual a variável res mail, abre fecha aqui, abre fecha, ponto e vírgula. Vamos ver aqui, ó. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 campos. Então, vamos armazenar já as 10 variáveis aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, vamos lá pegar o nome dos campos, então. Vai ser email ID, cliente ID, e-mail nome. Email ID, cliente ID, e-mail nome. Novamente, vamos aqui. E-mail, mail, e-mail fone, e-mail MSG. E-mail, mail, e-mail fone, e-mail MSG. E-mail data, e-mail res txt, e-mail data, e-mail res txt. E os últimos são e-mail res, que vai ser a data de resposta, e e-mail status. E-mail res, e-mail status. Vamos lá então trocar o nome das variáveis, ó. E-mail ID, e-mail cliente, que eu vou armazenar diferente para a gente não pegar lá o cliente ID, tá? Novamente, repetição. Aqui, e-mail nome, até aqui está o mesmo nome, ó. E-mail mail, e-mail fone, e-mail MSG, e-mail data, e-mail res txt, e-mail res e e-mail status. Ok, todas as variáveis armazenadas, podemos dar uma organizada aqui. Vai deixar todas bonitinhas, né? Todas na linha aí. Beleza, variáveis organizadas. Agora que a gente tem aqui, primeiramente, o e-mail data. Então, PHP eixo date, abre e fecha parênteses. Quero aqui dia barra ano barra mês, espaço horas, dois pontos, minutos. Vírgula str totime, abre e fecha parênteses. Dentro disso, variável e-mail data. Ok? Ponto e vírgula, fecha PHP, vou botar aqui um Hzinho. Esse Hzinho é só para mostrar lá, ó, a hora. Deixa eu dar um F5 aqui. 23, 2010, errei aqui o formato, ó. 14 horas e 7 minutos. Aqui, dia, mês, ano, horas, minutos. F5 novamente. Tá aí. Então já temos a data. Vamos pegar aqui o nome. PHP eixo, na variável, e-mail, nome. Ponto e vírgula, fecha PHP. Depois disso, a gente tem aqui embaixo o e-mail. Então, PHP eixo na variável e-mail, mail.
ponto e vírgula, fechamos o PHP. Depois disso, a gente tem o telefone. Então, PHP, eixo na variável, e-mail, fone, ponto e vírgula, fecha PHP. E aqui embaixo, a gente tem a execução. Então, a hrif, link cego por enquanto, visualizar, responder. Fechamos o link. Vamos ver aqui, F5 para atualizar. Tá aí, ó. O e-mail, o nome do cara, e-mail dele, telefone dele, visualizar, responder. Vamos fazer assim agora. Vou vir aqui na tabela, vou cadastrar mais um, ó, também no cliente 8. Até vou botar aqui, cliente 7, Maria Santos. E-mail maria@upinside.com.br. 48558522232. Esta, opa, sem acento aqui, esta é minha mensagem. Vou botar a data do e-mail, dizer que foi hoje. Aqui eu posso deletar, né? Esse status aqui da data, pendente, pendente. Aqui também vou deletar, porque ele não foi ainda feito. Ok. Perceba que a gente não vai precisar nem atualizar a data. No momento que a gente der um update aqui, ele já vai pegar a data atual, tá? F5 para atualizar. Ó, não pegou o e-mail. Por quê? Porque não foi para mim. O cliente ID é o 8. Então, só vai pegar os e-mails que for nos meus imóveis. A gente vai estar validando isso na hora de cadastrar também, ok? Vou abrir aqui, então, um imóvel aqui para pegar lá a variável da cor, tá? Vou pegar aqui o ativos mesmo. Vamos vir aqui na seleção dele. Tá aqui o if da cor, ó. Variável i com if da cor, vamos vir aqui na entrada, colamos aqui embaixo o if da cor e vemos aqui na tr, PHP, eixo na variável cor, ponto e vírgula, fecha PHP, espaço, vamos ver agora. Tá aí, então prontinha a nossa caixa de entrada.